aberta ali dos seus adversários. Eu volto mais uma vez com você, Bruna Gosling. Cláudio Show, há pouco a gente trouxe aqui o João Gomes Júnior, agora Felipe França, que também está classificado nos 100 metros peito. O Felipe que fez 59,36, mas ele estava me contando que no PAN de Toronto ele fez uma marca melhor. Sai daqui com índice, a vaga está garantida, mas ainda tem trabalho pela frente aí para melhorar até agosto, né, Felipe? Com certeza. A gente tem 3 meses pela frente aí para trabalhar para a piscina que é aqui, né, a Olimpíada. E vamos trabalhar duro, focar ainda mais em perda de peso, porque esse é o meu foco. E criar um pouco mais de resistência para eu poder segurar um pouco mais o final da prova, que vai me garantir esse 58 ou estar até entre a final da Olimpíada. Estar entre a final, você projeta o quê? Você precisa ter qual tempo? Ó, eu acredito que o 59,36 vai estar na final olímpica, mas como um ano olímpico é sempre de surpresas, eu vou treinar para me garantir um pouco melhor, para quebrar essa barreira de 59 e ir para 58, que já era para ter feito aqui, mas como é um evento teste, a gente vai testando, não consegui descansar 100%, então saiu tudo bem, porque eu saí daqui com a vaga, mas o meu melhor ainda está por vir. A gente vai estar acompanhando. Boa sorte para você, Felipe França. Cláudio Show. Legal, Bruna.